No Agora desta quinta-feira, você vai ver. Em Manaus, 128 mil famílias não têm casa própria. Em 2017, o número de domicílios alugados era de 157 mil. Faltam políticas públicas para o acesso à moradia e as linhas de crédito. Elas são acessíveis? Eu quero a sua opinião. No Agora, você tem voz. A gente se vê às 11h.